E dá para mudar de vida com Bitcoin? Depende. Eu estudei tudo que estudei em qualquer área que seja para falar depende em relação a tudo. Daqui a pouco eu vou voltar para concluir então de fato o que é Bitcoin. Eu acabei explicando o que é blockchain. Para entender Bitcoin, halving, bull market, tudo que está acontecendo e que vai acontecer, a gente começar pela blockchain. Então já volto para terminar de te explicar tudo isso, bota fé? E fica comigo, porque tem novidade aí e oportunidade. Então vamos para cima, velho. Essa vaquinha tá dando uns 10 litros, 12, agora tá dando 12 litros de leite. Sem ração, sem nada, só no pasto. No pico ela dá uns 15. Então vamos lá, você já entendeu o que é blockchain. No caso, traduzindo, caixa de bloco. Você já entendeu que é um livro razão. Esse livro razão é uma tecnologia de registro, de transferência de dados, que dá propriedade àqueles dados. Todas as cópias desse livro têm a mesma informação que a original e a informação contida em cada uma das cópias é atualizada a cada 10 minutos. Esse sistema de transferência, essa tecnologia de registro funciona, é sustentada pelos próprios usuários. Pronto. Agora, então, vamos concluir falando o que é, de fato, o Bitcoin. E já vamos incluir também o que é o halving, o que está acontecendo no mundo dos criptoativos, no mundo do Bitcoin especificamente. Agora, faltam 40 dias, eu acho, que o halving aconteceu, eu não olhei, mas depois daqui a pouco eu olho no computador e ponho essa informação aqui atualizada. E aí a gente tem os eventos pré-halving e pós-halving. Mas antes da gente entrar no halving, vamos concluir de fato, então, o que é Bitcoin. Já deu para entender que Bitcoin só existe por causa da blockchain, por causa da tecnologia de registro de transferência que dá propriedade, o livro razão, que todos têm a mesma cópia que se atualiza a cada 10 minutos. Bitcoin, no caso, é uma criptomoeda. Então tá, na tradução, é uma moeda escondida. E onde ela está escondida? Nos blocos de mineração. Vamos lá. Bitcoin é uma moeda deflacionária, ela não ocorre inflação, justamente por ela ter uma quantidade limitada. Então ela fica à disposição da oferta e da procura. Enquanto tem oferta e procura, enquanto tem gente querendo comprar e tem gente querendo vender, a quantidade de Bitcoin que existe, que são 21 milhões de Bitcoin existentes, produzidos, essa é a diferença entre o dinheiro que a gente conhece e o Bitcoin. O dinheiro que a gente conhece ocorre inflação. O Bitcoin, ele não ocorre inflação justamente por ter uma quantidade de limitante circulante disponíveis para compra. Como que diminui essa quantidade? As pessoas comprando Bitcoin. Também diminui essa quantidade as pessoas perdendo a chave de acesso à carteira de criptomoeda delas. Sem a chave. Com a chave você consegue acessar seus criptoativos de qualquer lugar do mundo, independente do que aconteça com o seu computador. Agora, sem essas chaves, não tem essa possibilidade. Então, é recorrente que isso aconteça, e justamente por ser recorrente, é recomendado
que guarde essas chaves em um lugar seguro e que você vai lembrar, né? E também as pessoas que guardam. Como eu estava tentando falar aqui atrás, não sei se eu consegui, não sei se eu vou colocar, enfim. Mas enquanto tem pessoas querendo vender, as pessoas que querem comprar conseguem comprar. Mas a partir do momento que as pessoas não quiserem mais... Bom, a partir não. As pessoas que não querem vender, que querem ficar segurando esse criptoativo por posse delas, porque elas sabem que ao diminuir a quantidade, tendo uma procura, o preço sobe. Se tem muita gente procurando, querendo, aquela determinada coisa acaba valendo mais. O que dá exclusividade, valor, o que dá valor no mundo é a escassez. O que dá valor às determinadas coisas do ponto de vista financeiro, apesar que isso não é valor, mas deixei isso para outro momento, porque aí depois a gente entra comendo o mundo. Ele definiu o mundo, que valor para uma determinada... Não é ele que definiu, né? A partir do momento que nós queremos determinada coisa, que as pessoas, que o indivíduo, o ser humano, quer uma determinada coisa, ela vai ter essa determinada coisa. E quanto menos em oferta dessa determinada coisa tiver, mais essa coisa vai valer, porque tem muitas pessoas querendo e dispostas a pagar esse preço, pagar X preço a mais, porque elas querem essa determinada coisa. Vamos pensar que é uma comida deliciosamente gostosa, sua comida preferida. Você e mais 50 milhões de pessoas querem essa comida, só que só tem 3. Tinha. Custava, você pagava quanto na sua comida favorita? Você pagava X. Tinha em oferta, um monte de gente estava fazendo, porém agora não tem mais. Só tem 3 unidades. E tem 50 milhões de pessoas querendo. Não tem como eu ofertar para todas as pessoas. Quem está disposto a pagar mais? Eu vou vender para quem pagar mais. Olha, agora isso daqui está custando XXX. Se você quiser, você paga. Por quê? Porque vai ter gente que vai pagar. Tem 50 milhões de pessoas querendo. Não vai ter três pessoas que vão querer pagar, que vão pagar mais. É óbvio que tem. Então, quanto menor a oferta, quanto mais escasso é aquela determinada coisa, mais aquela determinada coisa vai se valorizar. E partindo desse princípio, é onde a gente entra para explicar o que é o halving. Porque o Bitcoin é isso, velho. Bitcoin não é nada mais, nada menos do que uma imagem colocada dentro da blockchain, registrado com o nome de Bitcoin, onde no passado as pessoas compraram Bitcoin a preço de banana, justamente porque ninguém tinha interesse, por quê? Porque ninguém estava de olho no sistema, nesse sistema de registro, nessa tecnologia de registro. A partir do momento que começaram a entender essa tecnologia de registro, começaram a usar essa tecnologia de registro, desenvolver. Pessoas foram comprando, acreditando num sonho iludido, porque Bitcoin poderia se valorizar e se tornar o que tornou hoje, mas também não tinha nada que justificasse ou que indicasse que Bitcoin se tornaria o que se tornou hoje. Assim como esses NFTs que não representam nada. Bitcoin era um NFT que não representava nada. Tanto que hoje ele também não tem um valor muito específico de atuação, além de
manter toda a estrutura, ser o primeiro, ser o projeto mais famoso, ser quem desbravou o mundo, se tornando o ouro do mundo digital. Mas Bitcoin é isso. Então, quando a gente vai para o halving do Bitcoin, a gente começa a entender. Halving é a tradução, é metade. Por quê? Esse evento no Bitcoin acontece de 4 em 4 anos. De 4 em 4 anos. E sempre... E tem uma regra, né? Foi programado para que a quantidade de Bitcoins liberado por cada bloco minerado, a recompensa de Bitcoins... Calma aí, eu vou te falar por que nessa recompensa. Lembra que eu te falei ali atrás... Já te falei também no outro vídeo que a blockchain é sustentada pelos usuários. Esses usuários estão decodificando esse bloco, estão minerando esse bloco. A mineração ocorre quando um computador consegue resolver um cálculo e chegar em um número específico. Quando esse computador chega nesse número específico e consegue resolver o enigma, vamos dizer assim, desse bloco, ele ganha uma recompensa em Bitcoin. A cada 4 anos, essa recompensa é diminuída. Deixa eu pegar a minha cola aqui. No ano de 2012, eram 50 bitcoins fornecidos. No halving de 2012, passou a ser 25 bitcoins fornecidos como recompensa para cada bloco minerado. Em 2016, de 25, passou a 12,5 bitcoins. Em 2020, passou para 6,25 bitcoins. E agora, nesse halving de 2024, a recompensa fornecida por blocos de mineração minerados vai ser de 3,14 bitcoins. E assim, sucessivamente, vai diminuindo a metade até chegar a zero. Ou seja, ainda não. Põem o gráfico aqui, editor, que sou eu, e todo mundo gosta de falar isso, mas quem está ouvindo nunca gosta de ouvir isso. Eu, pelo menos, não gosto. Mas, nesse caso, eu vou falar. Põe aí na tela, editor, o gráfico para mostrar o que ocorre o pós-halving. A quantidade de Bitcoin liberada e fornecida vai sendo cada vez menor. Já o próprio sistema do Bitcoin já reduz a quantidade disponível no mercado por conta própria, fornecida no mercado por conta própria. As pessoas estão comprando Bitcoin agora, pré-halving, antes halving, durante esses últimos 4 anos pós o último halving, acumulando Bitcoin. Porque justamente depois do halving existe uma supervalorização dessa moeda. E justamente pelos anos anteriores terem tido essa valorização, os anos posteriores as pessoas se preparam e acabam comprando, porque elas já sabem que isso vai acontecer. E justamente por elas saberem que isso vai acontecer e elas fazerem isso, isso acaba acontecendo. Então, uma coisa leva a outra, uma coisa levando a outra, mas tirando a possibilidade de não acontecer. Vai acontecer. E é justamente por isso vai acontecer, porque já aconteceu, acontece a cada 4 anos. E é justamente por isso que você tem que entender isso o mais rápido possível, para poder aproveitar a oportunidade de transformar de vida, talvez. E dá para mudar de vida com Bitcoin?
Depende. Eu estudei tudo que estudei em qualquer área que seja para falar depende em relação a tudo. Porque depende. Considerando o que os analistas, o que as pessoas, o mercado está esperando pós-halving, é que o preço do Bitcoin chegue a 100 mil, a 120, 160, se ele dobrar o preço. Talvez sim, talvez não. Talvez um pouco mais, talvez um pouco menos. Se for um pouco mais, um pouco menos. Se for um pouco mais, não tem capacidade de deixar transformar vida de pessoas com pouco dinheiro. Agora, se talvez você tem pouco dinheiro e você está há 4 anos comprando R$100 de bitcoins por mês, vamos lá, R$100 por mês, 1.200 por ano, você teria aí 4.800, eu acho, em bitcoin. Pensando em 4.800 investido em bitcoin, para o final desse halving, provavelmente não, você não muda de vida. Se ele dobrar o preço, você ganhou, você fez 100%. Isso não vai mudar, você vai sair de R$5.000 investido, arredondando, para R$10.000. Mas vai ganhar de forma segura seus R$5.000 aí. Vai fazer 100% de valorização no seu capital. Agora, se você entender que a última chance de você comprar Bitcoin hoje, ao preço que está, sabendo que daqui 4 anos vai ter menos Bitcoin circulante, depois desses 4 anos vai ter menos Bitcoin circulante fornecido, depois de 4 anos vão ter menos Bitcoins fornecido, e assim sucessivamente, com pessoas comprando e pessoas que estão pensando a longo prazo, entendendo que é a última oportunidade de comprar Bitcoin a esse preço, porque quanto mais tempo passar, mais caro ele vai ficar, mais ele vai valorizar. Quanto mais halvings acontecerem, menor vai ser a quantidade circulante. Quanto mais as pessoas compram, menor a quantidade circulante. Compram e seguram pensando a longo prazo. Quanto mais pessoas compram e perdem a senha, essa quantidade circulante acaba ficando perdida, então não tem como ser comercializada e tem muitas pessoas querendo e cada vez vai estar diminuindo. Então é fácil entender que não ter qualquer quantidade de Bitcoin hoje, ou do mesmo jeito que pessoas vêm comprando mensalmente um pouquinho durante esses 4 anos, também é fácil entender que é besteira não ir comprando um pouquinho, porque a única coisa que vai acontecer é se valorizar ao longo do tempo, uma vez que o mundo todo está aderindo a esse sistema, a essa tecnologia de registro. Podemos fazer depois um outro vídeo mostrando a integração a esse sistema, a essa tecnologia de registro, quais empresas estão aderindo, para mostrar a efetividade do que está acontecendo no mundo de todas as formas, né? Porque não é só no mundo financeiro. Na verdade, o mundo financeiro criado por essa tecnologia é a menor coisa, véio. A menor coisa. Porque a coisa, de fato, é essa tecnologia de registro que permite com que a gente controle tudo. E aí, ó, acabou a farra de um monte de gente daqui a pouco. A gente vai saber de onde o dinheiro veio e para onde foi, e poder fazer tudo isso de forma automática. Ninguém vai conseguir mais corromper essa desgraça desse sistema. Só para tentar esclarecer mais, além desses bitcoins perdido em carteira, na carteira dos outros ou em corretora disponíveis para compra, temos bitcoins escondidos nos blocos de mineração. Nessa caixa de bloco, que é um bloco de mineração, que precisa ser minerado, e aqui dentro vai ter bitcoin. Esse bitcoin é uma recompensa para as pessoas que estão minerando. Por quê? Lembra que eu falei que ela é sustentada pelos usuários? Então, eu acho que eu já falei isso lá atrás, mas eu estou querendo ver se eu consigo esclarecer ainda mais. Qual é o papel dos usuários?
não tem um sistema por trás. Então, a energia consumida é a energia dos usuários, que eles que estão pagando a energia da casa deles. E por quê? Bom, para que eles têm que fazer isso? O que a recompensa, enquanto eles estão minerando, enquanto o computador deles estão tentando achar o cálculo específico, exato, para decifrar essa caixa de mineração e ganhar a recompensa em Bitcoin, recompensa essa, que vai sendo diminuída de 4 em 4 anos. E enquanto essa recompensa é diminuída, automaticamente o valor também está sendo, o valor do Bitcoin está sendo valorizado. Então, as pessoas vão continuar querendo minerar Bitcoin, porque apesar de estar fornecendo menos, ele vai estar sendo super valorizado, se a gente considerar lá no início, quando começou a acontecer essa liberação e a disponibilidade desse criptoativo. O papel das pessoas, enquanto elas mineram, é validar transações. Como assim? Eu, Bruno, quero transferir dinheiro para fulano, para o Thiago, e quem é que vai fazer essa transação? Quem é que vai fazer toda a verificação de segurança, todas as etapas que precisam ser feitas para que esse dinheiro chegue lá? De onde vai vir a energia? E aí eu não estou falando de energia elétrica, eu estou falando de toda a energia, de todo o custo para que essa transferência seja feita. Vem dos próprios usuários fornecendo força computacional. Por que eu estou querendo te explicar isso? Porque a partir do momento que as pessoas começam a usar, que o uso começa a aumentar, foi encontrando alguns problemas. Problemas como, porra, eu quero mandar mais dinheiro, quero fazer 5 transações para o Thiago, porém não tem tantas pessoas nesse momento fazendo, minerando Bitcoin, validando transações para que essa transferência aconteça. Então foram surgindo outros projetos na tentativa de melhorar, resolver alguns problemas dessa própria tecnologia de registro, ocupando funções específicas que antes eram exclusivas desses mineradores, dos usuários que estão fornecendo força computacional para realizar transações, para validar transações e todos os processos em volta disso. Enquanto eles estão validando transações, enquanto ele está validando, o computador dele está procurando o número para resolver isso daqui e ele ganhar a recompensa dele. Então, na verdade, a mineração não é a busca atrás do Bitcoin. A mineração é validação de transações. E enquanto o computador está buscando resolver esse cálculo, chegar no número exato, ele está fazendo e realizando transações, validando transações na blockchain. Eu vou aproveitar, já que eu já entrei nesse assunto, e te explico para te trazer para o hoje, tá ligado? Para onde estamos hoje e poder entender de forma atual um pouquinho desse cenário do criptoativos, de criptoativo, e poder se localizar mais ou menos no que está acontecendo e poder ir acompanhando daqui para frente. Vou fazer isso porque te deixar aqui nesse tanto de informação é te deixar muito desatualizado
para um pouquinho de informação de mais tempo nesse assunto que eu tenho que te fornecer. Então vai valer a pena.